Fala pessoal, vejam. Palácio do Planalto. Para fazer o sinal, utilizará uma mão virada para a direita e a outra com o indicador e polegar fazendo este movimento, imitando o formato da coluna do Palácio do Planalto. O Palácio do Planalto é a sede do Poder Executivo Federal, onde está o Gabinete Presidencial do Brasil. A obra foi projetada pelo arquiteto Oscar Niemeyer e concluída em abril de 1960. O Palácio do Planalto está situado na Praça dos Três Poderes, em Brasília, e foi um dos primeiros edifícios construídos na nova capital. O prédio encanta pela beleza das colunas, assim definidas nas palavras de seu arquiteto, leves como penas pousando no chão.